Galera, hoje eu vim mostrar pra vocês o site da GVG Mall, um lugar super confiável onde você pode comprar sua licença Windows original com suporte 100% em PTBR, exatamente. E é muito fácil, basta colocar o produto em seu carrinho, usar o cupom de desconto BG18 e finalizar a sua compra. Após isso, você vai receber um e-mail com sua key original Windows Pro. Sim, senhor. Para ativá-lo é mais fácil ainda, basta digitar ativação na barra de pesquisa, colar o serial que lhe foi passado e pronto. É bem fácil, não perca a chance e ganhe aquele desconto com o cupom BG18 e saia da craqueagem. E aí, cansado de pagar caro em seus jogos? Então, deem uma olhadinha na 7Card. Gift cards para PlayStation, Xbox, Nintendo Switch, Google Play e Steam com preço muito bom e, claro, aquela procedência. Links na descrição. Jogos de PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox One e Nintendo Switch com bom preço e procedência é só na R2A Game Store. Links na descrição. Fala galera, Buda Games na área, trazendo aqui mais um vídeo comentado pra vocês e hoje pra falar de coisa impressionante, exatamente. Temos aí um vazamento enorme de novos banners que entraram aí em alguns PS4 e até mesmo, meus amigos, entraram na PSN nos computadores e celulares. É um novo banner da PS Now, 100% PTBR, 100% clicável, coisa de louco. Vamos falar a respeito porque parece que finalmente PS Now está chegando até o Brasil. Além disso tudo, vamos falar de algumas novidades do Game Pass e, claro, de GTA 6. What? GTA 6? Isso daí não é lenda urbana, Cardia? Pelo jeito não, mas vamos falar a respeito do tema. Então, meus brothers, caso vocês queiram saber a respeito disso tudo, já vai deixando seu like. Se tu ainda não é inscrito no canal, aponta pra ninguém, se inscreve. E não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, bora lá! Exatamente, meus amigos, o site Meu PlayStation revelou agora há pouco várias informações a respeito de um vazamento enorme, enorme da PS Now. Sim, o que aconteceu é que uma imagem, um banner da PS Now gigantesco, que nunca havia aparecido, pelo menos para mim, ou então nunca havia chegado até mim esse banner, apareceu aí para diversos jogadores, para diversas pessoas ao redor do nosso Brasilzão. Dito banner tinha bastante informação e, conforme alguns usuários disseram, você vai descendo a página e ao fim da rolagem é possível ver que a PS Now foi adicionado com tradução em português, embora a aba Descubra Mais ainda não traga mais explicações. Como assim? Bem, tá lá tudo bonitinho, tu roda a aba, tu roda a PSN, tu roda o site da Sony, tu roda lá tudinho até o final e, bem, tu vai chegar até essa dita imagem que eu vou colocar aí. E lá tem até a opção clicar. Tu pode clicar, velho. Só que infelizmente parece que não tem conteúdo carregado ainda. Ouçam o que eu quero dizer. Ainda. E aí, quando você clica, infelizmente aparece aquele erro HTML404. Vale lembrar, meus manos, que a Sony ainda não falou nada a respeito. A Sony BR, nem a Sony europeia, nem a Sony americana, nem a Sony japonesa. Não falaram nada ainda a respeito. Só que isso daí comba, de certa forma, com os vazamentos que a gente teve mês passado, dizendo que a Sony estava com planos de realmente aumentar o alcance da PS Now, que já havia planos para a Índia estar, ó, descendo o reio, e que o Brasil deveria ser um dos próximos países também a ter a chegada do serviço. E isso foi vazado pela EveryEye na época. Se a gente pegar o que ainda foi dito naquele mesmo momento, de que o Game Pass... Não, perdão, de que a Play at Home era um serviço quebra-galho antes da chegada da PlayStation Now ou do Game Pass da Sony em todos os países, aí, meu mano, aí fecha direitinho. Porque esse último mês, esse mês atual, né, da Play at Home tá uma bosta. E talvez seja por isso, porque a Sony já vai entrar agora com a PS Now. Então, para hypar que as pessoas comprem a PS Now, adquiram a PS Now, assinem a PS Now, ela já estaria acabando, então, com o Play at Home.
interessante, agora basta saber o que está acontecendo. Vale lembrar que um ícone em PTBR também apareceu nos consoles. Esse ícone em PTBR apareceu em vários consoles PS4, porém é a primeira vez que ele aparece na página da Sony nos computadores. Resta saber o que está acontecendo. Agora bora falar sobre novidades do Game Pass. Do lado verde da força, lá do lado da Xbox, temos aí algumas informações também muito interessantes. São cerca de 15 novos títulos que irão chegar na plataforma. E são títulos bons e outros um pouco menores. Juntando-se ao Xbox Game Pass em breve, no caso disponível a partir do dia de hoje, temos aí SnowRunner, temos aí Peggle 2 e Plants vs Zombies Battle for Nightmareville. Esses dois títulos vão estar disponíveis a partir do dia 20 de maio. Ainda teremos em maio Secret Nightmare, The Wild at Heart e The Catch Carp. Isso aí, The Catch Carp. Não quero me complicar aqui. A partir disso, alguns dias adiantes, temos Knockout City, Man Eater, Conan Exiles, Fusion Frenzy, Joyride, Match Warrior 5, Slime Rancher, Solasta, Spellforce 3. Spellforce 3 é um jogaço, meus amigos. E aí a gente tem a partir do dia 31 de maio, Assetto Corsa, Broforce, Kingdom Hearts HD, Kingdom Hearts HD 2.8, Surviving Mars e Void Bastards, né? Então são 15 jogos novos chegando aí no Xbox. Lembrando que tem alguns jogos que são totalmente lançamento, né, como o próprio Knockout City, entre outros, e outros já são jogos mais antigos. Posso dar o exemplo do Surviving Mars e do Assetto Corsa, só que são jogos muito bons. Recomendo que todo mundo que tem aí um Xbox One, um Xbox Series X, um Xbox Series S ou um PC com Game Pass Ultimate, que dê uma olhada, porque com certeza vai valer a pena. Tem muito jogo bom e jogo de todo estilo. Tem jogo de corrida, tem jogo de FPS, tem jogo de RPG, tem jogo de online, tem jogo offline, tem todo tipo de jogo. Então tem bastante novidade, Xbox mandou muito bem nesse mês de maio. Agora, por última notícia, vamos falar de GTA 6. GTA 6, o marvadão. Aí tu fala pra mim, notícia de GTA 6? Exatamente. A Take-Two deixou vazar sem querer que serão lançados até março de 2022 21 novos títulos. O que mais impressiona é que de onde a Take-Two tá tirando tanto jogo. Algumas pessoas chegaram a falar que pode ser que GTA 6 esteja dentro dessa brincadeira. Então vamos lá. Tem gente que tá defendendo que GTA 6 está dentro, e tem gente que não está defendendo, falando que GTA não está incluído. Por quê? Bem, porque GTA 6 é um título muito grande, a Rockstar, a Take-Two, teria falado algo a respeito disso, já que menos de um ano para o seu lançamento. Porém, outros estão falando que, conforme o ano de 2021 está muito diferente, o ano de 2022 deve ser muito diferente também por causa da pandemia, eles não estão arriscando revelar agora, faltando tanto tempo, o jogo, e depois eles não conseguirem lançar, porque pode ter adiamentos. E aí eles sofreriam esse hate que eles já conhecem, que toda empresa que adia jogos sofre. Então, segundo informações, é que sim, a Take-Two tem centenas e centenas de jogos aí que estão sendo produzidos. 21 deles deve sair até março de 2022, porém um jogo grande como GTA 6 pode sofrer adiamento até 2023. Os planejamentos são sim que dentro dessa brincadeira, 21 jogos, o GTA 6 esteja incluído. Porém, existe grandes chances e é dado quase como certo que o game chegue somente em 2023 e por isso nada foi revelado, nada foi anunciado até o momento. Meus brothers, muita coisa louca, vamos falar mais a respeito disso nos próximos vídeos. Então, meus parças, comentem aí o que vocês acharam disso tudo. Eu espero ter curtido esse vídeo. Caso tenha curtido, não esquece de deixar o seu like. Se tu ainda é inscrito no canal, posso pedir que se inscreve. E não esquece de clicar no sininho, porque o YouTube não entrega o vídeo pra ninguém. Então, falou da gangue, aquele abraço e fui!